Botafogo orgulhosamente apresenta Botafogo no ar. Com uma equipe de comentaristas verdadeiramente alvinegros. Davi Nunes, o Gajo. André Botafogo. Otto na área. Zé Fogareiro. Thiago Escobar. E sob o comando de Rodrigo Falcão. Homem Pássaro! Está começando Botafogo no ar. Senhoras e senhores do Brasil, it's time! Fala, galera! Melhor resenha esportiva só falando de Botafogo e está no ar! Botafogo no ar, no oferecimento de Cervejaria Artesanal Dona, Consultório Dentário da Doutora Mila e Pé-que-pé Calçados Infantis. É, amigo, o Botafogo não venceu, mas a gente está aqui para falar tudo sobre esse jogo, porque a gente está aqui da cara a tapa, a melhor resenha esportiva com a melhor equipe de comentaristas alvinegros. E está no ar a segunda-feira, é sagrada, é dia de Botafogo no ar! Deixa eu apresentar quem está aqui comigo, porque hoje, amigo, o programa promete. O divã do Botafogo está inaugurado com ele. Boa noite, meu amigo Davi Nunes. Fala, Gajão! Fala, galera! Saudações, alvinegros, abraço glorioso toda essa nação, juntos embolados pelo fogão. Pois é, rapaz, segunda-feira complicada essa, começar a semana desse jeito, não é mole não, amigo. Mas fazer o quê? A gente amanhã já acorda de novo, porque amanhã a gente não sabe se joga Copa do Brasil, se é brasileiro, se é Libertadores, pelo menos tem isso. Amanhã de manhã a gente não sabe com quem joga. Vamos pra frente. Vamos pra frente, você que tá com aquele teu amigo botafoguense que tá reclamando demais no WhatsApp, marca ele aqui no Facebook para ele reclamar aqui com a gente, amigo. Compartilhe o nosso programa Botafogo no ar, marque o seu amigo alvinegro aí no Facebook e traz ele para cá, amigo. Vamos lavar nossa roupa aqui dentro de casa, e a casa alvinegra é aqui. Não é não, Brunão? Boa noite, Bruno! Fala, galera. Boa noite. Estamos aqui na ressaca moral, né? E vou te falar, depois de uma partida dessa, meu amigo, a vontade é de sair chutando balde, mas não é o que a gente vai fazer aqui. Vamos aí discutir aí como é que foi o jogo, falar de Jair, falar do time. Vamos que vamos. Pensou em alguma abertura legal aí, ô Brunão? Alguma coisa para você falar? Eu tinha pensado. Eu tanta coisa que eu tô olhando aqui, rapaz, a última que eu fiz eu gostei muito, mas eu vou guardar ela pro próximo. Aí eu falei, poxa, hoje como o resultado não foi favorável, eu vou guardar pro próximo, aí que eu já tenho uma engatilhada aqui, ó. Arregou pro gás, é um arregão frouxo mesmo. Boa noite, Otão! Fala, Falcão, boa noite, rapaziada, boa noite, gás, boa noite, Brunão. Ah, boa noite, entre aspas, né? Que a noite não foi lá muito boa, igual que a gente esperava. Uma semana aí que a gente tinha expectativa de estar no G4, ainda terceira posição. Não foi dessa vez, mas tenho certeza que o Botafogo está no caminho certo. Assim, uma derrota fora do esperado, mas também não é para chutar balde. Eu vi nego aí vaiando o Camilo, o Jair Ventura chamado de burro. Calma, pessoal, calma. A derrota dentro de casa é chata, é ruim, mas não pode apagar tudo que está sendo feito. Então é botar a cabeça no lugar. Eu vi lá a entrevista agora depois do jogo do Jair, do Roger. Pelo menos parece que eles já estão aí se reerguendo para quinta-feira ter outra batalha. É isso aí, Otão. Deixa eu mandar aqui um abraço para a galera antes que a gente comece a destrinchar esse
esse jogo que o couro vai comer aqui. O Luiz BRF, boa noite, pessoal. É hoje, não foi o dia. Júlio César, o Zenon, que está sempre com a gente. É, o Ebesclay, Silva Oliveira, perdemos, mas estamos aqui. Armando, Paulo Parrudo, que está sempre com a gente. Valclides Rufino, Sandro Tadeu, Nilson Lemos, a galera está pedindo aqui reforços. Tem dia que a noite não dá certo, falou o Kleber Plaza. Que jogo foi esse? Renato Feitosa, Anderson também, estou com fogão até o fim. Hoje foi dia de baixar a bola para os jogos que estão por vir. Gutenberg, Oliveira, Marcos José, Eduardo Marinho, Rodrigo Zulo. Já estamos bombando aqui no Facebook da Rádio Botafogo. Continue compartilhando, mandando a sua opinião, sua pergunta. O Leandro Lopes está pedindo um alô aqui para mim em Carapicuíba. Carapicuíba, quem gosta de mandar um alô é a galera lá do Silvio Santos, mas o Otão lá de São Paulo pode mandar. Manda um abraço aí pro Leandro Lopes aqui, ó, de Carapicuíba, São Paulo aí, Otão. Tá aí o Leandro acompanhando a gente aí, ó. Um abração para todo mundo aí. Pô, tá acompanhando a gente depois dessa derrota. Mas a galera tá junto aí, manda pergunta, manda comentário que a gente vai responder aqui. Boa, Rodrigo Zul mandou pedindo um alô pra Macaé, um alô pra Macaé. E o Cristiano Silva já aí tem parcela de culpa, entrou com o time errado. Eu vou começar com esse tema. Mas antes, ô gás, só pra gente não ficar, não passar desapercebido, já que a gente vai reclamar bastante. Primeiro, público presente, 20.396, público pagante, 20.396, público presente, 22.819 pessoas numa segunda-feira, 8 horas da noite, e ainda reclamam da torcida do Botafogo, Gajão. Excelente público, né, Gajão? Misturado já com a emoção da torcida, gritando leu, leu lá, Julia, Julia, filha do Roger. Foi emocionante, né, ô Gajão? Cara, pior que foi mesmo, né? Quer dizer, uma semana bonita, tudo para dar tudo certo. Até depois daquela reportagem da Julia lá no Globoesporte.com, que todo mundo foi pego de surpresa chorando no trabalho, na mesa de trabalho, no carro, no táxi, no ônibus, onde tivesse vento, todo mundo chorando, porque foi um negócio muito bonito. Né, depois do Roger ter vindo de um jogo maravilhoso na quarta-feira contra o Vasco da Gama, que meteu 2 gols, pô, tudo encaminhado para poder ganhar hoje chegar na terceira colocação. E a galera foi, pô, 22 mil presentes, a galera foi para incentivou até o final. É verdade que no final perdeu a paciência, mas só no final. Mas mesmo assim a galera saiu do estádio cantando e apoiando, obviamente aborrecida. Alguns acham, e nós vamos discutir aqui, que foi erro do Jair, outros vão dizer que a bola não entrou, outros vão dizer que foi azar porque ela tomou 2 gols, e podemos falar um pouco de tudo aqui. Mas no final do dia, o importante é que não dá para ganhar todos os dias, tá certo que também não precisava perder para o último colocado, né? Exatamente. O Ricardo Rego, nosso comentarista do basquete, está falando que o Rodrigo Falcão, a salvação da semana vai ser o basquete do Botafogo. Ele está chamando aqui do Barcelona do basquete. Amanhã o Botafogo pode subir, vamos falar lá no final do programa. O Botafogo joga às 8 horas da noite amanhã, pode carimbar o seu acesso ao NBB. Mas o Otão, aliado também a esse bom público, a gente também tem que falar, foi a sensibilidade da diretoria de entender que era um jogo numa segunda-feira, 8 horas da noite, contra um clube que teoricamente todo mundo poderia desmerecer, e fez uma promoção de ingresso que foi uma bola dentro, né? Atraiu o torcedor, né, Otto? Mais importante que ganhar dinheiro nessa segunda-feira é ter um estádio cheio, né, Otto? Ah, sem dúvida. Sem dúvida, um público excelente aí para segunda-feira. Acho que o Botafogo também vinha numa fase bacana. Ah, os jogadores aí convocaram. E, infelizmente, o resultado não veio, mas eu tenho certeza que pela história do Botafogo esse ano, quando ele faz uma partida ruim, foi assim com o Barcelona, foi assim algum jogo aí para trás também, na sequência parece que o time dá uma chacoalhada e melhora. Então acho que o Botafogo, pelo menos esse ano, cara, tá perdendo quando tem que perder. Então com o Sport ele deu aquela volta por cima, eu acho que contra o Galo
tem tudo para dar essa volta por cima também. Mas sem sombra de dúvida, hoje a torcida está de parabéns, a homenagem lá para a Júlia, filha do Roger. Realmente um negócio emocionante. Eu acho que tem coisas que realmente só acontecem com o Botafogo. Essa história aí que a gente critica aí a Fla Press, mas dessa vez os caras capricharam. Há muito tempo eu não vi uma reportagem assim, tão emocionante mesmo, um negócio desde tão bonito. Desde a época futebol, do nosso falou, frouxo, tanto... desde a época de André Botafogo com o Santos. Desde a época do frouxo chorão lá. Fazia tempo que a gente não viu um negócio aí tão emocionante na TV, né, Falcão? Agora a Globo só melhorou a fisionomia, né? A emoção foi a mesma, mas botou uma menina bonitinha, né? Antigamente tava o André lá com aquela cara de trouxa dele chorando na televisão. Não, agora ficou bem melhor, pô. A torcida até aplaudiu, porque o André lá, a galera chique. Exatamente. Ô, Brunão, vamos na ordem cronológica, mas vamos começar a colocar o pé no acelerador, porque o papo tá bom, mas hoje a gente teve Avaí 2, Botafogo 0, dentro do nosso estádio Nilton Santos. E aí, como diria o nosso amigo Davi Nunes, o português, vamos começar pelo começo. Sai a escalação do Botafogo e aí a gente tem Bruno Silva, Lindoso, Camilo e Montijo. Antes de eu perguntar se é o certo ou não, se valeu, se o Botafogo perdeu por isso, a pergunta é outra. Gostou da escalação, Brunão? O Falcão, quando eu vi antes do a gente recebe ali meia hora, 40 minutos antes, eu vou falar para você que eu gostei sim, cara, porque eu sempre falo, todo mundo sabe que o nosso esquema é aquele com três volantes, dando aquela liberdade pro Bruno Silva, mas a gente não tinha o João Paulo e nem o Matheus Fernandes. Então, você olhou ali, que até teve um colega nosso falando, que é uma verdade, o Thiago comentou lá, no banco, quem que você teria para colocar? Se você tivesse que abrir mão ou do Camilo do Monti, seria ou do Cearense, que iria deixar o meio campo lento, um cara lento, ou o Soneca do Fernandes. O Soneca do Fernandes, para mim, não serve. Então, eu achei que ele entrou certo, sim. Agora, uma fatalidade, cara. 7 minutos de jogo. O Montijo sente, ele tem que mexer no esquema, porque quando começou o jogo, o Camilo estava um pouco mais recuado, pelo que a gente percebeu, ele não mexeu no posicionamento do Bruno Silva. O Bruno Silva estava naquela habitual posição dele, que é de atacar mesmo ali pela ponta. Com a saída do Montijo e a entrada do Guilherme, ele jogou o Guilherme para um lado, pimpou para o outro, teve que recuar o Bruno Silva. Quer dizer, eu, cara, tô vendo gente batendo pra caramba no Jair aí, batendo muito mesmo. O time teve 29 finalizações, 44 bolas levantadas na área, cara. Pô, não é só o Jair, cara. Faltou foi muita competência. Esse Arnaldo, rapaz, com exceção daquele chute no primeiro tempo, que esse cara errou no jogo hoje, é algo inacreditável, porque ele errou tudo. Tudo, absolutamente tudo. Não era dia, infelizmente. Não era dia, podia ter mais 2 dias de jogo ali, podia ter 10 pênaltis para bater que não ia sair. Mas, enfim, eu gostei sim da escalação dele. Todo mundo fala que os dois têm que jogar, que tem como. Os dois meses jogaram Montijo e Camilo jogar junto. Para mim, eu também acho que tem sim. Só que o Camilo tá jogando uma bolinha, rapaz, que sinceramente não. Mas, assim, dentre as opções que o Jair tinha ali, eu acho que ele entrou com o melhor que tinha, sim. Bom, vamos lá, ô Gajão. Primeiro, assim, eu acho que 44 cruzamentos não é sinal de eficiência, né? Porque chuveirada, para mim, nunca foi uma sinal de eficiência no ataque. Agora, a pergunta, eu não quero perder nenhum ponto, eu vou cutucar vocês o programa todo. O Gajão até deu um sorriso ali, mas é cutucar no sentido da pergunta. Ô Gajão, muita gente falando que o Jair mais uma vez escalou errado, igual o Barcelona, entrou com o Camilo e Montijo, que não dá para jogar os dois. E aí eu te falo que com 7 minutos o Montijo saiu sentindo uma contusão na panturrilha. O problema foi a escalação de Camilo e Montijo, já que eles só jogaram 7 minutos, Cajão? Foi o que eu falei, também, é claro que não foi, né? Quer dizer, é claro que não foi. As pessoas já tendem a... Sempre que, primeiro que você fica vendo nas redes sociais, todo mundo fica procurando culpado para a nossa frustração. Todo mundo está frustrado. E aí tem que achar um corno para poder botar a culpa. E dessa vez o corno foi o Jair Ventura.
E na verdade o que aconteceu foi exatamente o que você falou. O time entrou com o Montilho e com o Camilo, que é uma coisa que não acontecia já tem 2 meses e meio, mais ou menos, quase 3 meses. Era um jogo, teoricamente, que você poderia colocar dentro de casa, né, com um time descansado, e contra o Avaí. Mas pô, logo na primeira bola você viu como é que ia ser o jogo, porque primeira bola do Avaí, a bola chutava, batia em um, batia no outro, você pererecava, o Joel chutou, batia no zagueiro, sobrou para ele de novo, ele chutou, bateu no zagueiro e entrou. Quer dizer, tudo errado. E nesse mesmo lance, o Montilho já tinha pedido para sair. Então, antes mesmo do primeiro gol, durante o primeiro gol, o Montilho já tinha pedido para sair. Então, não deu nem tempo para poder fazer isso. Aí sobrou quem? Sobrou o Camilo, que não joga também há quase um mês. E aí, fora de forma, sem ritmo, o time perdendo de 1-0 e tal. Aí eu acho que ele poderia ter feito alguma coisa diferente, que é, pô, dado que você perdeu o Montilho, dado que você está com o Camilo lento, né? Já mais lento ainda, porque ele está sem jogar um tempão. E aí você mete o Guilherme, aí você abriu os flancos, e aí deixou o time muito exposto, porque o Bruno Silva, que vem jogando com liberdade, teve que ficar parado com 3 atacantes, sobrou espaço. E para variar, sobrou uma bola que o Joel chutou de direita. Eu não sei nem se ele é canhoto, que desgraçado. Mas que aqui ele nunca chutou nem com a direita nem com a esquerda. Não sei o que, que ele é. Então ele chutou, mas estou colocado, acabou fazendo o segundo gol. Daí em diante foi tudo que o Bruno falou, não vou me estender mais. Foram 49 bolas cruzadas, 29 chutes a gol. Os caras deram 2 chutes no gol e 2 foram 2 gols. Estou falando literalmente isso. 17 escanteios contra 2, o Gatito não fez nenhuma defesa, o cara fez 11, difícil. Então, daí em diante, amigo, foi tudo que vocês já falaram, a bola não tinha que entrar mesmo. Pô, só não precisava ser dentro de casa contra o Avaí. Isso é que tá doendo muito. Bom, então, eu vou chegar nesse ponto aí do Jair, mas antes aí, o Gás tocou no ponto que era a minha sequência de raciocínio, que é exatamente essa. A gente também vai comentar se achou justo ou não algumas pessoas no estádio chamando o Jair de burro, mas a pergunta que eu faço é o seguinte: o erro do Jair foi na substituição do Montijo? Se você perde o seu meia, você tem ali o Leandrinho, você tem o Dudu Cearense para recompor com 3 volantes, a opção para você naquele momento também seria o Guilherme ou Otto? Cara, é difícil dizer na hora, né? O cara teve ali 1 minuto para pensar e o jogo 1-0. Quem daqui da gente pensaria que o Botafogo ia levar um gol do Avaí em casa na fase que vinha? E quem pensaria que na sequência ia levar outro? Do Joel ainda, de pé direito. Entendeu? Assim, é uma história muito... Pô, ninguém. Não, graças a Deus que foi contra o Avaí. E esse acaso não aconteceu numa Libertadores ou numa Copa do Brasil, né, Otto? Exatamente, assim. E quando aconteceu na Libertadores, também aconteceu num jogo em casa que podia acontecer que o Botafogo ia ter oportunidade ali na frente, entendeu? Por isso que eu falei, é bom às vezes o Jair dar essa inventada, assim, entre aspas, o time desandar num jogo que pode desandar, por mais chato que sempre vai ficar, entendeu? Porque ninguém quer perder em casa, óbvio. Ficou com naquele jogo Barcelona, ficou todo mundo puto também, porque a gente já poderia ter se classificado naquela partida. Mas, infelizmente, eu acho que eu tô vendo muito mais como uma fatalidade, assim. Pô, o Avaí foi lá 2 vezes, fez 2 gols, nunca mais vai acontecer esse bobeira no campeonato inteiro. E o Botafogo ficou meio tenso, ficou afobado, o time foi para cima de qualquer jeito. Era bola alçada na área, o Botafogo quase não cruza bola, foram, sei lá, 30 bolas, 10 escanteios, e ficou meio atabalhoado e acabou que a bola não entrou também, porque se entra umazinha, podia ter entrado mais 2. Não duvido nada que o Botafogo poderia ter ido para cima e vai ter ficado mais desesperado. Só que como a bola não entrou, o goleiro fez milagre, deu ruim. Hoje realmente é aquele dia que nada dá certo. Torcer para quinta-feira tudo volte a dar certo novamente. Mas, ô Brunão, o Botafogo jogou contra o Barcelona de Guayaquil aqui no estádio Nilton Santos com 2 volantes, Guilherme, Pimpão e o Roger. 2-0 Barcelona, um jogo fácil para o Barcelona, um dos piores jogos do Botafogo no ano. O Montijo se machuca, com 7 minutos entra o Guilherme, Pimpão e Roger, 2 volantes, e o Avaí ganha de 2 a 0.
gente vê essa montoeira de bola cruzada e 44, você foi perfeito na sua colocação. O time, quando levanta muita bola na área, é porque não tem criação. Não tem setor de meio de campo. Um Camilo apagado, completamente apagado. E a gente vê algumas faltas na beirada da área e o Botafogo não tem uma jogada sequer ensaiada. Escanteio teve, parece que 17, não tem. É dá chutão mesmo para ver o que dá. Isso é coisa que eu... Um problema, assim, que eu não vou nem falar, assim, do Jair Ventura, mas é algo que tá na responsabilidade dele. O time não tem uma jogada ensaiada sequer. Ah, mas o Vitor Luiz fez um gol de jogada ensaiada contra o Vasco. Pô, vai me desculpar, cara. Ele ia rolar a bola e chutar. Quero quem sabe fazer um chute forte. Então, não vem falar que aquele jogador ensaiado aqui não é, não. Na época do Cuca lá, a gente via isso, pô, todo jogo tinha uma jogadinha. E hoje em dia não tem mais, entendeu? Mas... Não acho que ter jogado com os três atacantes ali foi o pior. O time já estava perdendo. Eu, na hora, eu até acho que ele não deveria ter entrado com o Guilherme. Eu entraria com o Leandrinho ali, pelo menos você ia manter o esquema ali, deixando o Bruno Silva jogando na posição que ele vem atuando bem, e você não mexe na formação. Mas é o que o Otto falou, teve que mexer rápido ali, e estava perdendo. Falou, pô, tô perdendo, jogando de casa, vou tentar jogar o time para cima. Felizmente, mais uma vez, não deu certo. Ô, Gás, tem uma opinião aqui do Leonardo Furtado. Queria saber se você concorda, que você falasse em cima. Ele fala assim, será que o Botafogo só sabe jogar com três volantes pelo resto da vida? Não, acho que ele escalou errado. Ele tentou uma outra forma de jogo. E tem que testar mesmo. Concorda com o Leonardo Furtado, Gás? Não, claro que concordo. Na verdade é o seguinte... A gente, quando botava dois cabeças de área, a gente reclamava, falava assim, porra, vai pegar o Madureira, vai pegar o Avaí, vai jogar com dois, cabeça de área pra quê? Um cabeça de área, dois meia, três atacantes, era assim que a gente falava, ficava puta vida com dois. Aí botava três, porra, o cara é maluco, botou três, porque a gente reclama de tudo, né? Bota dois, reclama de dois, bota três, reclama de três, jogamos com quatro, com Vasco, e ganhamos o jogo 3-1 fácil. Que, na verdade, hoje em dia, os cabeças de área, na verdade... tem de definições diferentes, tem funções diferentes, né? Então você pega o Bruno Silva e o JP jogando de segundo volante, às vezes até de meia direita, dividindo, indo pela direita, mas com uma forte posição de marcação no retorno da jogada. Então não significa que jogar com três, quatro atacantes seja um time defensivo. Mas, ô, Gajão, obviamente, Gajão, tá uma condição... deixa eu te cortar rapidinho, já que você falou de João Paulo, só para incluir aí no assunto, uma pergunta... A ausência do João Paulo, você acha que se o João Paulo estivesse nesse meio campo com o Camilo e Montijo, poderia o time rodar melhor? Bruno Silva, João Paulo, Camilo e Montijo? Ou o time ia ter os mesmos problemas de marcação e de criação? Até a mesma coisa, porque entrou com o Lindoso e com o Bruno Silva, e o problema é esse, você perdeu o poder de criação. Tu perdeu o poder de criação do Bruno Silva e colocou o poder de criação nulo do Montijo, que saiu com 5 minutos, e do Camilo, que vem lento. Então, esse foi o grande problema. Obviamente que você poderia entrar dessa maneira para dar uma tranquilidade maior na zaga, né? Mas na hora que você toma um gol com 5 minutos daquele jeito, o time se abre todo. Tanto que a nossa zaga sentiu rapidamente, e o primeiro tempo foi desesperador, porque o time errava tudo. Né? Então, não significa isso. Eu disse que, inclusive, que quando o Montijo saiu, eu acho que deveria ter recomposto o meio campo para dar mais liberdade ao Bruno Silva de chegar no ataque, para poder suprir a necessidade de correr, que o Camilo não ia conseguir correr. Ele está voltando de jogo, voltando depois de quatro ou cinco semanas sem jogar. Então, essa para mim foi a grande diferença. Né? Então, eu estava falando isso no início do jogo. Se o jogo contra o Avaí não fosse um jogo para você testar o Camilo e o Montijo junto, dá que os dois estavam voltando, ia botar quando? Né? Na semana passada a gente viu Vasco e Botafogo, olha, Botafogo e Vasco, e aí o nosso banco de reserva estava com o Jeff, Camilo, Montijo, né, ali no banco de reserva, e dizia, pô, cara, quem diria que a gente não ia sentir falta dos caras, né, no time da gente. Então, cara, tem dia que dá tudo certo e dia que dá tudo errado. Hoje foi o dia que deu tudo errado e tudo certo pro Joel. Gente, quem imaginava que o Joel fosse fazer dois gols? 11 pessoas quem imaginava? O Joel ninguém imaginava. 11? 11. Foi o time do Avaí, foi o time do Avaí. É isso que eu ia falar. Ele e mais os amigos dele lá do... 18 mil pessoas só. Agora, o Atão... 18 mil... Jorge Luiz Ferreira Fernandes, Jair errou sim. Como você coloca Camilo e Montijo fora de forma, sem estarem jogando nada, se você já entra em campo com menos dois jogadores
Roger e Pimpão ainda para completar e me coloca o Guilherme, que nada faz e também não joga nada. Bom, aí eu te pergunto, Otão, isso também não escancara um problema de elenco que o Botafogo tem, já que o Roger não tem substituto, já que o Guilherme, quando joga os 90 minutos até hoje, não teve uma partida que ele foi bem, e o Botafogo hoje tinha no banco só o Dudu Cearense e o Fernandes, que daquela quantidade de volantes que a gente tem, são os que a gente menos gosta, a gente pode colocar assim, Otão? Não, sem dúvida, as opções hoje também eram limitadas, né? Depois que o Montini se machucou, não tinha muito o que fazer, assim. Eu não acho que o Jair errou e que foi um erro gravíssimo botar o Guilherme, assim, era o que ele tinha na manga, entendeu? O cara acreditava na vitória a qualquer custo, ele falou, vou pra cima com tudo, assim, mas sem dúvida ter um elenco um pouco melhor ajudaria nesse momento. O Botafogo vai entrar nessa fase agora de Copa do Brasil de novo, Libertadores, Brasileiro e jogo decisivo, vai pegar o Corinthians já também pelo Brasileiro fora de casa na sequência. Toda semana é um jogo valendo a vida, entendeu? Então acho que o que pegou muito nesse jogo, talvez para mim, é quando o Botafogo entra meio partida de euforia, foi assim com o Barcelona, agora de novo aquela partida, se ganhar vai para terceiro, e se ganhar não sei o que acontece, igual o Barcelona, se ganhar tá classificado. Eu tendo a perceber que o Botafogo entra um pouco desatento nessas partidas. A zaga, o meio campo, eu não sei se eles acham que tem que vencer, que o jogo é para chegar lá e vai ganhar e vai resolver os problemas, e eu acho que o Botafogo dá uma cochilada. Porque esses dois gols do Joel aí, vou te contar uma coisa, o Botafogo não leva esses gols em bobo assim facilmente, aquela zaga ali, entendeu? Então assim, eu acho que foi um misto de aquela euforia de tem que ganhar, vamos ganhar, a torcida lotou o estádio, e o Botafogo, quando isso acontece, sempre dá uma desandada. E o time depois, para recuperar, sofre, porque tem dia que a bola não entra mesmo, e tenho certeza que se tivesse um 0-0 e fosse para esse segundo tempo, o Botafogo teria muito mais calma para trabalhar a bola, esperar, igual aquele Botafogo que a gente conhece, vai tocando a bola, uma hora o time vai lá, dá uma brecha, erra, e a gente faz o golzinho para sagrar a partida. Então assim, eu acho que o que aconteceu hoje foi muito parecido com esse do Barcelona, assim, a euforia, um time meio tendo que substituir, umas coisas meio imprevistas, e falta de sorte lá no segundo tempo para fazer o gol. Ô Brunão, só pode ser parente dele. Ô Otto, Agostinho Fernandes. Otto, manda um abraço pra mim, por favor, sou seu fã. Manda um abraço aí pro Agostinho. Aí, viu só? O cara deve ser seu parente. Agostinho Fernandes, grande família. Ou então, isso aqui é... Ô Fernandes? É o Coruja, isso aqui é o... Mas Agostinho, é meu amigo. Pô, tem fã do Brasil inteiro. Você que viu lá no estádio, pô, o cara me abraçando, falou, pô, Otto é do Otto povo. Otto é do povo, Otto é do povo. Não, tá aí o Tinho, grande Tinho. Ô Brunão, o Otto falou uma coisa aí, que o Botafogo não costuma levar esses gols que levou do Joel hoje. E aí hoje a gente teve no miolo da zaga o Marcelo com o Igor Rabelo. E acho que foi uma das piores partidas do Igor Rabelo. O Carly fez falta? Ou o Marcelo acho que sentiu aquela falta de ritmo de jogo? Realmente deu para sentir falta ali do Carly hoje, ô Brunão? Ah, Falcão, eu acho que não, cara. Eu para ser sincero, até eu, quando a gente está escutando o jogo aqui, eu costumo, às vezes, determinados comentaristas e narradores, eu costumo pôr no mudo e escutar o rádio, enfim. Mas hoje eu até escutei lá aquele menino lá, que até dizem que é botafoguense, o Rafael Rezende. Teve um determinado momento do jogo que ele falou uma coisa que, realmente, como o Avaí foi o jogo inteiro jogando contra-ataque, talvez teria sido muito pior se o Carlos estivesse ali, porque o Marcelo não fez uma excelente partida, mas pelo menos ele ainda é um cara veloz, ele ainda conseguiu até salvar uma bola ali. Que ele se antecipou com o Joel, quase fez o terceiro gol. Não acho que o Carly
fez falta. O problema hoje foi geral, foi talvez o Gatito ali, eu vou livrar a cara dele, mas, cara, do Arnaldo até o Roger lá e os que entraram, em geral, hoje foi pane, porque não tinha que ser mesmo, entendeu? Mas o Igor Rabelo tava nervoso, a gente viu que os dois gols que o Joel fez, cara, os dois gols, ele tava sozinho. Você não pode, o único centroavante do time, você não pode largar o cara sozinho, alguém tem que estar na cola dele. Você reparou os dois lances, ele tava completamente livre nos dois. O primeiro ele até errou o chute, me parece, a bola pegou, voltou, ele chutou de novo. E no segundo, pô, abriram pro cara chutar pro gol, então, assim, foi falha geral, mas não acho que se tivesse o Carlos ali, o AK ia ser muito diferente, não. Ó, tem muita gente falando aqui que tá dando umas travadas, é que a internet é ruim mesmo. Ô Gajão, eu quero falar de outros assuntos aqui com você, mas antes deixa eu falar a opinião da galera. Tem muita gente perguntando da contusão do Montijo, se é séria, ainda não sabemos, tá? Parece que ele saiu sentindo a panturrilha, deve ser avaliado amanhã, a gente não deve ter nenhuma informação ainda por hoje. Mas para sair com 7 minutos do jeito que ele saiu, ele que já é experiente, deve ter sentido alguma coisa ali muscular e deve ser sério assim, vamos torcer para que não. Mas ó, o Getúlio falou que com 3 volantes o Bruno Silva chega mais na área, hoje ele ficou muito preso. O Roberto Cardoso falando que o João Paulo fez muita falta hoje. O Nelson Agostinho falando que é João Paulo mais 10. O Alberto Galhardo, o time se acostumou a jogar no erro do adversário. Não podemos achar que somos um chimaço, e sim um time de operários. E o Felipe Amorim falou que o Botafogo tem que jogar com muita raça. O Ronaldo Henrique está falando que o Montijo está com plano de saúde em dia. Mas, ô Gajão, passado esse jogo Botafogo e Avaí, Avaí 2, Botafogo 0, o Botafogo ficou na 7ª colocação com 15 pontos. Botafogo está em 3 frentes e quinta-feira a gente já faz um jogo importantíssimo fora de casa com o Atlético Mineiro pela Copa do Brasil. E aí, Gajão, eu não vou te perguntar porque parece que o Montijo deve ter sentido, não deve jogar, mas o Botafogo tem que voltar a fechar a casinha lá, voltar o esquema dos 3 volantes quanto o Atlético Mineiro, Gajão, lá fora de casa? 4 volantes. 4 volantes. Tem que ser 4. Pergunta bate-pronto rapidinho, Gajão. Você acha que o Matheus Fernandes foi poupado hoje e o João Paulo já... O João Paulo tudo bem que estava suspenso, mas o Jair já tentou em poupar os dois já pensando no jogo de quinta-feira? Eu não tenho dúvida, quer dizer, o João Paulo foi suspenso, tá? Não sei se ele forçou ou não, mas ele foi suspenso, e o Matheus Fernandes ele nem foi pro banco, ele foi poupado mesmo para não poder jogar, porque estava com dores. O Montijo, eu já tive essa contusão algumas vezes, contusão de craque na panturrilha, isso arrebenta com a panturrilha da gente, amigo, pode ficar tranquilo que em menos de 15, 20 dias você não volta a jogar não. Não volta não, já arrebentei as duas, não de uma vez só, uma de cada vez. Então é por isso que você encerrou a carreira, né? Por isso que eu encerrei a carreira, mas isso geralmente é doença de um cara mais velho, o cara já meio acabado, que já toma algum agoró a mais, entendeu? Aí quando vai fazer um esforço adicional, eu tive até o síndrome da pedrada, que ele deve ter sentido também, que vai ter tomado uma pedrada, arrebenta a musculatura da panturrilha, rapaz, é uma dor desgraçada. Cara, vai vir de quatro, jogo cabeça de área, né? De quatro cabeça de área, vai vir de, novamente Lindoso, JP, Bruno Silva e Matheus Fernandes, eu não tenho dúvida nenhuma, Roger e Pimpão. É o time que jogou contra o Vasco e vai voltar contra o Atlético Mineiro, que é o que a gente costuma jogar. E no domingo, vai ser a mesma. A do domingo, eu já estou até com dúvida se nós vamos entrar com o time principal ou com reserva, contra o Corinthians. Já tenho dúvida. Vou falar sobre isso, mas antes o Falcão, aqui, Falcão. O Lombardi da Rádio Alvinegro, a voz mais bonita do Brasil, Ângela Capra, falou que o áudio está travando demais. Se ela falou que o áudio está travando demais, é porque está uma porcaria mesmo. Mas, infelizmente, se eu conhecesse alguma pessoa que trabalhasse aí na Oi, porque essa vela que é uma porcaria aí, eu até falaria, mas não conheço. Brincadeira, a transmissão tá ruim é pela internet mesmo, mas fala aí, Brunão. Ô Falcão, é o seguinte, muita gente tá vendo até nos comentários aqui, o esquema é 3 volantes, não pode fugir disso, não pode fugir disso. O esquema do Botafogo, ele dá muito certo com os 3 volantes, porque
os nossos três volantes, que a gente vem jogando e até algumas vezes com quatro volantes, não fazendo o papel de quatro volantes, sempre variando muito, é porque os três ou os quatro correm muito, sobem muito no ataque e defendem muito. Então tem gente defendendo, pô, o Camilo ou o Montijo tinha que abrir mão de um dos dois e entrar com o Fernandes ou com o Dudu. Fernandes e Dudu são caras lentos, vai fugir do propósito de jogo. O Camilo começou jogando mais recuado. Até concordo aí com alguns comentários, mas não tem jeito, a gente tá com aí, tô no estaleiro. Matheus Fernandes machucado. E o João Paulo suspenso? Não teve muito o que fazer. Patão, quinta-feira tá com o Gajão, são quatro volantes lá, é para voltar com o esquema lá de Lindoso, Bruno Silva, Matheus Fernandes e João Paulo? É um jogo que o Galo deve vir para cima com tudo, né? E é o típico jogo que eu acho que o Botafogo gosta, entendeu? Esse jogo aí contra o Atlético na quinta-feira, eu acho que vai ter um desfecho completamente diferente do que a gente viu hoje. Porque permite o Botafogo jogar naquele esquema atrás, com quatro linhas ali atrás na bola, e quando pega, sai no contra-ataque. Hoje contra a Bahia é o típico jogo que a gente quase não joga. É o jogo que a gente sai atrás em casa, tendo que ir pro abafa. Dificilmente você vê esse cenário aí em partida do Botafogo. E talvez até por isso que o Botafogo não saiba jogar muito bem dessa forma. Porque dificilmente o Botafogo precisa correr atrás de resultado dentro de casa, entendeu? Então ele sempre fica nessa de esperar o resultado, o adversário vir para cima, para definir a partida. É, a gente cansou de ver isso aí na Libertadores, vai cansar de ver o ano inteiro, porque talvez é o esquema que a gente está bem mais acostumado. Só que nem sempre vai ser assim. Obviamente, num jogo como hoje, vai ter uma dificuldade maior de fazer aquilo que você não está acostumado. Mas quinta-feira eu iria mesmo com um trio de volante, né? O Montilho provavelmente não vai jogar. E volta, né? O João Paulo e tudo mais. Não sei se o Luiz Ricardo já vai jogar essa partida ou não. Porque o Arnaldo lá, eu sei que ela tem que ter uma dificuldade. O Luiz Ricardo estava no banco hoje. Não acredito que ele tenha condições dos 90 minutos, né? Acho difícil do Jair colocar ele nessa partida aí tão decisiva. Mas eu acho que em breve ele é um cara que acho que pode fazer uma diferença, porque ele ia muito bem com o Bruno Silva. E se o Bruno Silva já está jogando essa bola redonda de hoje, com a ajuda do Luiz Ricardo ali no lado direito, eu acho que ele vai evoluir ainda mais. Então eu tô ansioso aí pela volta do Luiz Ricardo. Esse é um cara que eu senti falta. Eu acho que a nossa lateral direita, ela nunca conseguiu ir tão bem igual que foi nossos volantes aí, o próprio Roger lá na frente deu conta do recado um jogo ou outro, mas a lateral sempre foi um quebra-galho, assim, o Marcelo jogou ali, o Emerson jogou um pouco ali, agora o Arnaldo tá jogando ali, mas eu acho que todos eles são muito abaixo do que o Luiz Ricardo consegue fazer como lateral, entendeu? Então acho que essa volta dele, de todos esses que estão aí no estaleiro, é o que eu mais sinto falta de todos. E nesse jogo contra o Galo, principalmente, que é um time que vem muito para cima, ter laterais aí que avançam, talvez vai ter que ser o Vitor Luiz que faça mais esse papel, é jogo fundamentalmente de contra-ataque. Eu acho que o Botafogo tem tudo para conseguir um resultado bom lá, né? Vamos torcer. Vamos torcer e o problema da Libertadores está resolvido. Não sei se foi pelo doping da galera lá do River Plate, mas exatamente no dia que anunciou o doping de três jogadores do River Plate, a Conmebol liberou seis trocas na Libertadores e aí por tabela ajudou o Botafogo, porque ficou aquela conta de quem sai, quem entra, o goleiro reserva do Júnior está machucado, vai trocar. Seis vagas a gente consegue colocar o Arnaldo, o Ricardo, o Jefferson, o Marcos Vinícius. Não sei se ele vai colocar mais um zagueiro lá pelo problema contratual do Emerson Silva. E ainda sobra a vaga pro tão famoso atacante que, pelo que parece, não deve chegar. Mas eu quero saber se domingo vocês vão jogar com o time reserva ou titular. Tem muita gente aqui falando
um jogo contra o Corinthians domingo, já que quinta a gente joga contra o Atlético Mineiro fora de casa, e na outra quinta a gente joga a partida de ida da Libertadores lá no Uruguai, jogo fora de casa, jogo importantíssimo. E o Roger deu uma declaração ainda há pouco no Bem Amigos, dizendo que precisa descansar, que está cansado, que a sequência é pesada. A gente vai discutir isso, mas antes, Gajo, eu queria ver com você, porque assim, primeiro eu vou pedir desculpa ao meu amigo Ricardo Rego. A gente tinha um vídeo aqui do Ricardo Rego para passar sobre o basquete do Botafogo, que vai bem, obrigado. Só que a gente está com um problema aqui de internet e a gente vai soltar esse vídeo a partir de amanhã para a galera do Facebook, já que amanhã tem jogo do Botafogo às 8 horas da noite, jogo lá em Joinville. O Botafogo ontem, ô Gajão, 66-60, fez 2-1 na série. Estamos a uma vitória da NBB, né, Gajão? É, rapaz, estamos a um jogo, estamos uma vitória da primeira liga, da NBB, da Série A, não sei, do basquete nacional, voltar à elite do basquete nacional. Nós ganhamos um jogo aqui, perdemos o outro em casa, agora jogamos lá a última partida, ganhamos de 66-60 no domingo, e se nós ganharmos hoje o quarto jogo, fazemos 3-1, que é melhor de 5, e o Botafogo vai rumo à elite do basquete nacional. Amanhã a gente vai soltar aí um vídeo também de alguns jogadores do basquete, que gravaram um recado pro pessoal da Rádio Botafogo. Eles estão muito felizes com o apoio da Rádio Botafogo, com a torcida, pô, gigante que a gente fez, o ginásio lá, os Caselaia, lotado quando eles jogaram, quer dizer, tudo de bom, eles estão muito felizes, e aí vai ser uma conquista gigante pro Botafogo, se Deus quiser, amanhã, às 20 horas, em Joinville, com a transmissão da NBB, Facebook da NBB. E o Botafogo amanhã, se vencer, está na NBB, vai para a primeira divisão do basquete. Se, vou bater aqui na madeira, não conseguir, tem o quinto jogo, aí o quinto jogo é aqui na nossa casa. O Botafogo decide na sexta-feira, aqui no Oscar Zelaya, lá em General Severiano, mas se Deus quiser, amanhã, 8 horas, a gente já carimba a nossa classificação para a NBB. Ô Brunão, vou começar contigo aqui a bomba. Domingo, Botafogo e Corinthians. Entre Atlético Mineiro e Botafogo, Copa do Brasil. Entre Nacional do Uruguai e Botafogo na Libertadores. Time titular ou reserva? Nem titular e nem reserva. Não acredito também que o Jair vai poupar 100%. Ele vai fazer um time misto ali. Vai ver quem está bem, vai colocar para jogar. Acredito, por exemplo, que o Carli vai jogar. O Arnaldo já com certeza ele vai jogar, porque ele não vai jogar na quinta-feira contra o Atlético, ele não pode jogar pela Copa do Brasil. Então vai ser um time misto ali, cara. Não acredito que ele vai poupar o time todo, não. E aí, ô Atão? Cara, esse é um jogo, pra mim, que eu pouparia. Eu pouparia porque é um jogo fora de casa contra o Corinthians, a gente vai vindo uma sequência pesada, e é um jogo, cara, se perder não vai ser tempestade, porque jogo contra o líder do campeonato fora de casa é complicado, não tem aquela responsabilidade de quem ele botar lá, se for garotada, de ser cobrado porque perdeu, é um jogo complicado realmente. Eu iria pra cima nessa, igual veio o Avaí aqui, entendeu? Vai de franco atirador mesmo. Vai lá, coloca o Gorney, sei lá, coloca alguém lá. Vai que o cara faz um golzinho dentro do Itaquera e o jogo fica nervoso também, entendeu? Se tem um jogo que é pra poupar, eu iria mais nesse aí. Se ele não fez isso em casa contra o Avaí, fez até com alguns jogadores, né? Mas no meu modo de ver, poderia até ter poupado mais. Vai ter que fazer em algum momento, entendeu? A conta do Botafogo não vai fechar, então em algum jogo ele vai ter que fazer algumas escolhas, já que os reforços não chegaram na proporção que a gente imaginava. Eu iria de um misto, ou botaria pelo menos, sei lá, a zaga talvez titular, que já não jogou nessa partida, colocaria o Luiz Ricardo aos poucos para ir pegando o ritmo, mas não me estranho se o Jair vier com uma garotada aí nova para esse jogo com o Corinthians, não. Vou estar lá, vou estar torcendo,
E quem sabe aí os pontos que a gente perdeu hoje, a gente não conquista o Botafogo. Tem essa síndrome aí do Robin Hood também, né? Eu quero ouvir o Gajão, mas eu também gosto de me posicionar nessas aí. Eu tô com o Otto, com o Brunão, eu iria com o time misto. Eu acho que o Jair, claro que ele não vai assumir, mas lá nas continhas dele tava lá 18 pontos, terceiro lugar, tranquilo. E ele, fora de casa, teria uma tranquilidade maior de botar um time reserva. E se a gente botar hoje no papel, a gente pode escalar. Vamos lá. Jefferson, Luiz Ricardo, Marcelo, Emerson Santos, Gilson, Dudu Cearense, Matheus Fernandes, vamos botar o Matheus Fernandes aí como reserva, Fernandes, Camilo, Guilherme, e aí ele teria um problema lá no ataque, aí botaria o Pachu da vida, mas ele tem aí um time que a gente pode, pelo menos, tentar segurar.